Cântico Negro, de José Régio. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Vem por aqui, dizem-me alguns com os olhos doces, estendendo-me os braços e seguros de que seria bom que eu os ouvisse, quando me dizem, vem por aqui. Eu olho-os com olhos laços, há nos olhos meus ironias e cansaços, e cruzo os braços, e nunca vou por ali. A minha glória é esta, criar desumanidades, não acompanhar ninguém, que eu vivo com o mesmo sem vontade com que rasguei o ventre à minha mãe. Não vou por aí, só vou por onde me levam meus próprios passos. Se é o que busco saber, nenhum de vós responde, por que me repetis, vem por aqui? Prefiro escorregar nos becos lamacentos, redemoinhar aos ventos, como farrapos arrastar os pés sangrentos, a ir por aí. Se vim ao mundo, foi só para desflorar florestas virgens e desenhar meus próprios pés na areia inexplorada. O mais que faço não vale nada. Como, pois, sereis vós que me dareis impulsos, ferramentas e coragem para eu derrubar os meus obstáculos? Corre nas vossas veias sangue velho dos avós, e vós amais o que é fácil. Eu amo longe e a miragem, amo os abismos, as torrentes, os desertos. Ide, tendes estradas, tendes jardins, tendes canteiros, tendes pátrias, tendes tetos, e tendes regras e tratados, e filósofos, e sábios. Eu tenho a minha loucura, levanto-a como um facho a arder na noite escura, e sinto espuma, e sangue, e cânticos nos lábios. Deus e o diabo é que guiam, mas ninguém. Todos tiveram pai, todos tiveram mãe, mas eu, que nunca principio nem acabo, nasci do amor que há entre Deus e o diabo. Ah, que ninguém me dê piedosas intenções, ninguém me peça definições, ninguém me diga, vem por aqui. A minha vida é um vendaval que se soltou, é uma onda que se alevantou, é um átomo a mais que se animou. Não sei por onde vou, não sei para onde vou, sei que não vou por aí. Fim do poema. Quase, de Mário de Sá Carneiro. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Um pouco mais de sol, eu era brasa. Um pouco mais de azul, eu era além. Para atingir faltou-me um golpe d'asa, se ao menos eu permanecesse aquém. A sombra ou paz? Em vão, tudo esvaído, num baixo mar enganador de espuma. E o grande sonho despertado em bruma, o grande sonho, ó dor, quase vivido. Quase o amor, quase o triunfo e a chama, quase o princípio e o fim, quase a expansão. Mas na minha alma tudo se derrama, entanto nada foi só ilusão. De tudo houve um começo, e tudo errou. Ai, a dor de ser quase, dor sem fim. Eu falhei-me entre os mais, falhei em mim. Asa que se lançou, mas não voou. Momentos d'alma que desbaratei, templos aonde nunca pus um altar. Rios que perdi sem os levar ao mar, ânsias que foram, mas que não fixei. Se me vagueio, encontro só indícios, ogivas para o sol, vejo as cerradas. E mãos de heróis sem fé, acovardadas, puseram grades sobre os precipícios. Num ímpeto difuso de quebranto, tudo encetei e nada possuí. Hoje de mim só resta o desencanto, das coisas que beijei, mas não vivi. Um pouco mais de sol e fora brasa, um pouco mais de azul e fora além. Para atingir faltou-me um golpe d'asa, se ao menos eu permanecesse aquém. Fim do poema. Este livro de Florbela Espanca, esta gravação LibriVox está no domínio público. Este livro é de mágoas, desgraçados que no mundo passais chorai ao lê-lo. Somente a vossa dor de torturados pode, talvez, senti-lo e compreendê-lo. Este livro é para vós, abençoados, que sentirem sem ser bom nem belo. Bíblia de tristes, ó desventurados, que a vossa imensa dor se acalma ao vê-lo. Livro de mágoas, dores, ansiedades, livros de sombras, névoas e saudades, vai pelo mundo, trouxe no meu seio.
Irmãos na dor, os olhos rasos de água, chorai comigo a minha imensa mágoa, lendo o meu livro só de mágoa cheio. Fim do poema. Psicologia de um Vencido, Augusto dos Anjos. Esta gravação, LibriVox, está no domínio público. Psicologia de um Vencido. Eu, filho do carbono e do amoníaco, monstro de escuridão e rutilância, sofro desde a epigênese da infância a influência má dos signos do zodíaco. Profundissimamente hipocondríaco, este ambiente me causa repugnância. Sobe-me à boca uma ânsia análoga à ânsia que se escapa da boca de um cardíaco. Já o verme, este operário das ruínas, que o sangue podre das carnificinas come e a vida em geral declara guerra, anda a espreitar meus olhos para roê-los e há de deixar-me apenas os cabelos na frialdade inorgânica da terra. Fim do poema. Gravado por Lucas Menezes, Uberlândia, 2008. Budismo Moderno, Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Budismo Moderno. Tome, doutor, esta tesoura e corte. Minha singularíssima pessoa, que importa a mim que a bicharia roa todo o meu coração depois da morte? Ah, um urubu pousou na minha sorte, também das diatomáceas da lagoa. A criptógama cápsula se esbroa ao contato de bronca destra forte. Dissolva-se, portanto, minha vida igualmente a uma célula caída, na aberração de um óvulo infecundo. Mas o agregado abstrato das saudades fique batendo nas perpétuas grades do último verso que eu fizer no mundo. Fim do poema. Gravado por Lucas Menezes, Uberlândia, 2008. Vandalismo, de Augusto dos Anjos. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Vandalismo. Meu coração tem catedrais imensas, templos de priscas e longínquas datas, onde um nume de amor em serenatas canta a aleluia virginal das crenças. Na ogiva fúlgida nas colunatas vertem lustrais irradiações intensas, cintilações de lâmpadas suspensas e as ametistas e os florões e as pratas. Com os velhos templários medievais, entrei um dia nessas catedrais e nesses templos claros e risonhos, e erguendo os gládios e brandindo as astas, no desespero dos iconoclastas, quebrei a imagem dos meus próprios sonhos. Fim do poema. Gravado por Lucas Menezes, Uberlândia, 2008. Num bairro moderno de Cesário Verde, esta gravação LibriVox está no domínio público. 10 horas da manhã, os transparentes matizam uma casa apalaçada. Pelos jardins estancam-se as nascentes e fera vista com brancuras quentes a larga rua macadamizada. Redes ou cerro repousam sossegados, abriram-se nalguns as persianas e de um ou outro em quartos estocados ou entre a rama dos papéis pintados reluzem no almoço as porcelanas. Como é saudável ter o seu aconchego e a sua vida fácil, eu descia sem muita pressa para o meu emprego, aonde eu agora quase sempre chego com as tonturas de uma apoplexia. E rota, pequenina, azafamada, notei de costas uma rapariga, que no xadrez marmóreo de uma escada, como um retalho de horta aglomerada, pousara ajoelhando a sua giga. E eu, apesar do sol, examinei-a, pois de pé ressoam-lhe os tamancos, e abre-se o algodão azul da meia, se ela se curva, esguedelhada, feia, e pendurando os seus bracinhos brancos. Do patamar responde-lhe um criado: se te convém despacha, não converses, eu não dou mais. E muito descansado, atira um cobre lívido oxidado, que vem bater nas faces dos alperces.
Subitamente, que visão de artista, se eu transformasse os simples vegetais, à luz do sol, o intenso colorista, num ser humano que se move e exista, que cheio de belas proporções carnais. Boiam aromas, fumos de cozinha, com o cabaz às costas e vergando, sobem padeiros claros de farinha, e às portas, uma ou outra campainha, toca frenética de vez em quando. E eu recompunha, por anatomia, um novo corpo orgânico aos bocados. Achava os tons e as formas, descobria uma cabeça numa melancia e nos repolhos cheios injetados. As azeitonas que nos dão o azeite, negras e unidas entre verdes folhos, são tranças de um belo cabelo que se ajeite, e os nabos, ossos nus da cor de leite, e os cachos de uvas, os rosários de olhos. Há colos, ombros, bocas, um semblante nas posições de certos frutos, e entre as hortaliças, túmido, fragrante, como de alguém que tudo aquilo jante, surge um melão que me lembrou um ventre. E, como um feto enfim que se dilate, vi nos legumes carnes tentadoras, sangue na ginja vívida, escarlate, bons corações pulsando no tomate e dedos hirtos, rubros nas cenouras. E o sol dourava o céu, e a regateira que me vendera a sua fresca alface, e dera ao ramo de hortelã que cheira, voltando-se gritou prazenteira, não passa mais ninguém, se me ajudasse. Eu acerquei-me dela, sem desprezo, e, pelas duas asas a quebrar, nós levantámos todo aquele peso, que ao chão de pedra resistia preso, como um enorme esforço muscular. Muito obrigada, Deus-lhe a saúde, e recebi naquela despedida as forças, a alegria, a plenitude, que brotam dos excessos de virtude ou de uma digestão desconhecida. E enquanto sigo para o lado oposto, e ao longe rodam as carruagens, a pobre afasta-se ao calor de agosto, descolorida nas maçãs do rosto e sem quadris na saia de ramagens. Um pecorrucho rega a trepadeira de uma janela azul, e com o ralo do regador parece que joeira ou que borrifa estrelas, e a poeira que leva nuvens alvas a incensá-lo. Chegam do gigo emanações sadias, ouço um canário que infantil chilrada, lidam homenagens entre as gelusias, e o sol estende, pelas frontarias, seus raios de laranja destilada. E pitoresca e audaz na sua chita, o peito erguido, os pulsos nas ilhargas, de uma desgraça alegre que me incita, ela apregoa, magra, enfesadita, as suas couves repolhudas, largas. E como grossas pernas de um gigante, sem tronco mas atléticas, inteiras, carregam sobre a pobre caminhante, sobre a verdura rústica abundante, duas frugais abóboras carneiras. Fim do poema. Amor a fogo que arde sem se ver, de Luís Vaz de Camões. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Amor a fogo que arde sem se ver, é ferida que dói e não se sente, é um contentamento descontente a dor que desatina sem doer. É um não querer mais que bem querer, é solitário andar por entre a gente, é nunca contentar-se de contente, é cuidar que se ganha e se perder. É querer estar preso por vontade, é servir a quem vence o vencedor, é ter com quem nos mata a lealdade. Mas como causar pode seu favor nos corações humanos amizade, se tão contrário a si é o mesmo amor? Fim do poema. Alma minha gentil que partiste, de Luís de Camões. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Alma minha gentil que te partiste tão cedo desta vida descontente, repousa lá no céu eternamente e vive cá na terra sempre triste. Se lá no assento etéreo onde subiste, memória desta vida se consente, não te esqueças daquele amor ardente que já nos olhos meus tão puro viste. E se vires que pode merecer-te alguma cousa a dor que me ficou, da mágoa sem remédio de perder-te, roga a Deus que teus anos encurtou, que tão cedo de cá me leva a ver-te, quão cedo dos meus olhos te levou. Fim do poema. Balada da Neve, de Augusto Gil. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Batem leve, levemente, como quem chama por mim. Será chuva, será gente, gente não é certamente e a chuva não bate assim. É talvez a ventania, mas há poucochinho, em uma agulha bolia na quieta melancolia dos pinheiros do caminho.
Quem bate assim levemente, com tão estranha leveza, que mal se ouve, mal se sente? Não é chuva, nem é gente, nem é vento, com certeza. Fui ver. A neve caía do azul cinzento do céu, branca e leve, branca e fria. Há quanto tempo a não via, e que saudades, Deus meu! Olho através da vidraça, pôs tudo da cor do linho. Passa gente e quando passa, os passos imprime e traça na brancura do caminho. Fico olhando esses sinais da pobre gente que avança e noto, por entre os mais, os traços miniaturiais dos pezinhos de criança. E descalcinhos, doridos, a neve deixa ainda vê-los, primeiro bem definidos, depois em sulcos compridos porque não podia erguê-los. Que quem já é pecador sofra tormentos, enfim, mas as crianças, Senhor, por que lhes dais tanta dor, por que padecem assim? E uma infinita tristeza, uma funda turbação, entra em mim, fica em mim presa. Cai neve na natureza e cai no meu coração. Fim do poema. As Pombas, de Raimundo Correia. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Vai-se a primeira pomba despertada. Vai-se outra mais outra. Enfim, dezenas de pombas vão-se dos pombais, apenas raia sanguinifresca madrugada. E à tarde, quando a rígida nortada sopra, aos pombais de novo, elas serenas, ruflando as asas, sacudindo as penas, voltam todas em bando e em revoada. Também dos corações onde abotoam, os sonhos, um por um, céleres voam, como voam as pombas dos pombais. No azul da adolescência, as asas soltam, fogem, mas aos pombais as pombas voltam, e eles, aos corações, não voltam mais. Fim do poema. Nel mezzo del camin, de Olavo Bilac. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Cheguei. Chegaste. Vinhas fatigado e triste e fatigado eu vinha. Tinhas a alma de sonhos povoada, e a alma de sonhos povoada eu tinha. E paramos de súbito na estrada da vida, longos anos, presa a mim a tua mão, a vista deslumbrada tive da luz que teu olhar continha. Hoje segues de novo. Na partida, nem o pranto os teus olhos umedece, nem te comove a dor da despedida. E eu, solitário, volto a face e tremo, vendo teu vulto que desaparece na extrema curva do caminho extremo. Fim do poema. Já Bocage não sou, a cova escura, de Bocage. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Já Bocage não sou, à cova escura meu estro vai parar desfeito em vento. Eu aos céus ultrajei, o meu tormento leve me torne sempre a terra dura. Conheço agora já quão vá figura em prosa e verso fez meu louco intento. Musa, tiver algum merecimento se um raio da razão seguisse pura. Eu me arrependo, a língua quase fria brada em alto pregão à mocidade que atrás do som fantástico corria. Outro artino fui, a santidade manchei. Oh, se me creste, gente ímpia, rasga meus versos, crê na eternidade. Fim do poema. Primavera, de Francisca Júlia. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Ariano. Bem cedo, mal rompe o dia. Já estão gorjeando as aves, os seus pipilos suaves em desusada alegria. Vasto o campo se descobre, ondula, se estende e perde, todo verde, da nova relva que o cobre. De toda a banda invadidos e cheios estão os ares, do perfume dos pomares e dos jardins florescidos. As aves eriça a pluma, varre os ares e os refresca. O sopro da brisa fresca, que tudo beija e perfuma. A natureza se esmera em galas e enfeites novos.
e o sol brotam renovos. É a risonha primavera, que bem cedo acorda os ninhos. As flores perfuma em folha, as árvores folha a folha, onde cantam os passarinhos. Fim do poema. Fim de Mário de Sá Carneiro. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Quando eu morrer, batam em latas, rompam aos saltos e aos pinotes, façam estalar no ar chicotes, chamem palhaços e acrobatas. Que o meu caixão vá sobre um burro ajeizado à andaluza, a um morto nada se recusa. Eu quero, por força, ir de burro. Fim do poema. Ser poeta, de Florbela Espanca. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Ser poeta é ser mais alto, é ser maior do que os homens, morder como quem beija, é ser mendigo e dar como quem seja rei do reino de aquém e de além-dor. É ter de 1000 desejos o esplendor e não saber sequer que se deseja. É ter cá dentro um astro que flameja, é ter garras e asas de condor. É ter fome, é ter sede de infinito, por elmas manhãs de ouro e de cetim, é condensar o mundo num só grito. E é amar-te assim perdidamente, é seres alma e sangue e vida em mim, e dizê-lo cantando a toda a gente. Fim do poema. Amar, de Florbela Espanca. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Eu quero amar, amar perdidamente, amar só por amar, aqui e além, mais este e aquele, o outro e toda a gente, amar, amar e não amar ninguém. Recordar, esquecer, indiferente, prender ou desprender, é mal, é bem. Quem disser que se pode amar alguém durante a vida inteira é porque mente. Há uma primavera em cada vida, é preciso cantá-la assim florida, pois se Deus nos deu voz foi para cantar. E se um dia hei de ser pó, cinza e nada, que seja a minha noite uma alvorada, que me saiba perder, para me encontrar. Fim do poema. Sob os rios que vão, por Luís Vaz de Camões. Esta gravação LibriVox está em domínio público. Sob os rios que vão, por Babilônia me achei, onde sentado chorei as lembranças de Sião e quanto nela passei. Ali o rio corrente de meus olhos foi manado, e tudo bem comparado, Babilônia ao mal presente, Sião ao tempo passado. Ali lembranças contentes n'alma se representaram, e minhas cousas ausentes se fizeram tão presentes como se nunca passaram. Ali, depois de acordado, com o rosto banhado em água, deste sonho imaginado, vi que todo o bem passado não é gosto, mas é mágoa. E vi que todos os danos se causavam das mudanças, e as mudanças dos anos, onde vi quantos enganos faz o tempo às esperanças. Ali vi o maior bem, quão pouco espaço que dura, o mal quão depressa vem, e quão triste estado tem quem se fia da ventura. Vi aquilo que mais val, que então se entende melhor, quanto mais perdido for. Vi o bem suceder o mal, e o mal muito pior. E vi com muito trabalho comprar arrependimento, vi nenhum contentamento, e vejo-me a mim, que espalho tristes palavras ao vento. Bem são rios estas águas, com que banho este papel. Bem parece ser cruel, variedade de mágoas e confusão de Babel. Como o homem que, por exemplo, dos transes em que se achou, depois que a guerra deixou, pelas paredes do templo suas armas pendurou. Assim, depois que assentei, que tudo o tempo gastava, da tristeza que tomei, nos salgueiros pendurei os órgãos com que cantava. Aquele instrumento ledo deixei da vida passada, dizendo, música amada, deixo-vos neste arvoredo a memória consagrada. Frauta minha, que, tangendo, os montes fazieis vir para onde estáveis, correndo, e as águas que iam descendo tornavam logo a subir. Jamais vos não ouvirão os tigres que se amansavam, e as ovelhas que pastavam das ervas se fartarão que por vos ouvir deixavam.
Já não fareis docemente em rosas tornar abrolhos na ribeira florescente, nem poreis freio à corrente, e mais, se for dos meus olhos. Não movereis a espessura, nem podereis já trazer atrás vós a fonte pura, pois não pudeste mover desconcertos da ventura. Ficareis oferecida à fama que sempre vela, frauta de mim tão querida, porque, mudando-se a vida, se mudam os gostos dela. Acha a tenra mocidade prazeres acomodados, e logo a maioridade já sente por pouca idade aqueles gostos passados. Um gosto que hoje se alcança, amanhã já o não vejo, assim nos traz a mudança, de esperança em esperança e de desejo em desejo. Mas em vida tão escassa, que esperança será forte? Fraqueza da humana sorte, que quando da vida passa está receitando a morte? Mas deixar nessa espessura o canto da mocidade, não cuide a gente futura que será a obra da idade, o que é força da ventura. Que idade, tempo, o espanto de ver quão ligeiro passe, nunca em mim puderam tanto, que posto que deixe o canto, a causa dele deixasse. Mas, em tristezas e nojos, em gosto e contentamento, por sol, por neve, por vento, tendré presente a los ojos, porque muero tão contento. Órgãos e frauta deixava, despojo meu tão querido, no salgueiro que ali estava, que para troféu ficava de quem me tinha vencido. Mas lembranças da afeição que ali cativo me tinha, me perguntaram então, que era da música minha que eu cantava em Sião? Que foi daquele cantar das gentes tão celebrado? Por que o deixava de usar? Pois sempre ajuda a passar qualquer trabalho passado. Canta o caminhante ledo no caminho trabalhoso, por entre o espesso arvoredo. E de noite o temeroso, cantando, refreia o medo. Canta o preso docemente, os duros grilhões tocando. Canta o sagador contente, e o trabalhador cantando, o trabalho menos sente. Eu, que estas coisas senti n'alma de mágoas tão cheia, como dirá, respondi, quem alheio está de si, doce canto em terra alheia? Como poderá cantar quem em choro banha o peito? Porque se quem trabalhar canta por menos cansar, eu só descansos em jeito. Que não parece razão, nem seria cousa idônea, por abrandar a paixão, que cantasse em Babilônia as cantigas de Sião. Que, quando há muita graveza, de saudade quebrante, esta vital fortaleza, antes moura de tristeza, que por abrandá-la cante. Que se o fino pensamento só na tristeza consiste, não tenho medo ao tormento, que morrer de puro triste, que maior contentamento. Nem na frauta cantarei o que passo e passei já, nem menos o escreverei, porque a pena cansará e eu não descansarei. Que se a vida tão pequena se acrescenta em terra estranha, e se amor a si o ordena, razão é que canse a pena de escrever pena tamanha. Porém, se para sentar o que sente o coração, a pena já me cansar, não canse para voar a memória em Sião. Terra bem-aventurada, se por algum movimento d'alma me fores mudada, minha pena seja dada a perpétuo esquecimento. A pena deste desterro, que eu mais desejo esculpida, em pedra ou em duro ferro, essa nunca seja ouvida, em castigo de meu erro. E se eu cantar quiser, em Babilônia sujeito, Jerusalém sem te ver, a voz quando a mover se me congele no peito. A minha língua se apegue às falses, pois te perdi, se enquanto viver assim, houver tempo em que te negue, ou que me esqueça de ti. Mas, ó tu, terra de glória, se eu nunca vi tua essência, como me lembras na ausência? Não me lembras na memória, senão na reminiscência, que a alma é tábua rasa, que, com a escrita doutrina celeste tanto imagina, que voa da própria casa e sobe à pátria divina. Não é, logo, a saudade das terras onde nasceu a carne, mas é do céu, daquela santa cidade, donde esta alma descendeu. E aquela humana figura que cá me pode alterar, não é quem se há de buscar, é raio da fermosura que só se deve de amar. Que os olhos e a luz que ateia o fogo que cá sujeita, não do sol, mas da candeia, é sombra daquela ideia que em Deus está mais perfeita. E os que cá me cativaram são poderosos afeitos que os corações têm sujeitos, sofistas que me ensinaram maus caminhos por direitos. Destes o mando tirano me obriga com desatino a cantar ao som do dano cantares de amor profano por versos de amor divino. Mas eu, lustrado com santo raio na terra de dor, de confusão e de espanto, como hei de cantar o canto que só se deve ao Senhor?
tanto pode o benefício da graça que dá saúde, que ordena que a vida mude, e o que tomei por vício me faz grau para a virtude, e faz que este natural amor que tanto se preza suba da sombra ao real, da particular beleza para a beleza geral. Fique logo pendurada a frauta com que tangi, ó Jerusalém sagrada, e tome a lira dourada para só cantar de ti. Não cativo e ferrolhado na Babilônia infernal, mas dos vícios desatado, e cá desta a ti levado, pátria minha, natural. E se eu mais dera cerviz a mundanos acidentes, duros, tiranos e urgentes, risque-se quanto já fiz do grão livro dos viventes. E tomando já na mão a lira santa e capaz doutra mais alta invenção, cale-se esta confusão, cante-se a visão da paz. Ouça-me o pastor e o rei, retumbe este acento santo, mova-se no mundo espanto, que do que já mal cantei, a palinódia já canto. A vós só me quero ir, senhor e grão capitão da alta torre de Sião, a qual não posso subir, se me vós não dais a mão. No grão dia singular, que na lira o douto som Jerusalém celebrar, lembrai-vos de castigar os ruins filhos de Edom. Aqueles que tintos vão no pobre sangue inocente, soberbos co poder vão, arrasai-os igualmente, conheçam que humanos são. E aquele poder tão duro dos afeitos com que venho, que encendem alma e engenho, que já me entraram o muro do livre alvidrio que tenho, estes que tão furiosos, gritando vêm a escalar-me, maus espíritos danosos, que querem, como forçosos, do alicerce derrubar-me, derrubai-os, fiquem sós, de forças fracos, imbeles, porque não podemos nós, nem com eles ir a vós, nem sem vós tirar-nos deles. Não basta minha fraqueza para me dar defensão, se vós, santo capitão, nesta minha fortaleza não puserdes guarnição. E tu, ó carne que encantas, filha de Babel tão feia, toda de misérias cheia, que 1000 vezes te levantas, contra quem te senhoreia? Beato só pode ser quem, com ajuda celeste, contra ti prevalecer, e te vier a fazer o mal que lhe tu fizeste. Quem, com disciplina crua, se fere que uma vez, cuja alma de vícios nua faz nódoas na carne sua, que já a carne n'alma fez, e beato quem tomar seus pensamentos recentes, e em nascendo os afogar, por não virem a parar em vícios graves e urgentes. Quem com eles logo der, na pedra do furor santo, e batendo os desfizer, na pedra que veio a ser, enfim cabeça do canto, quem logo quando imagina, nos vícios da carne má, os pensamentos declina, aquela carne divina que na cruz esteve já, quem do vil contentamento cá deste mundo visível, quanto ao homem for possível passar logo o entendimento para o mundo inteligível, ali achará alegria, em tudo perfeita e cheia, de tão suave harmonia, que nem por pouca recreia, nem por sobeja enfastia. Ali verá tão profundo mistério na suma alteza, que vencida a natureza, os mores faustos do mundo julgue por maior baixeza. Ó tu, divino aposento, minha pátria singular, se só com te imaginar tanto sobe o entendimento, que fará se em ti se achar? Ditoso quem se partir para ti, terra excelente, tão justo e tão penitente, que depois de a ti subir, lá descanse eternamente. Fim do poema. A Carolina, de Machado de Assis. Esta gravação LibriVox está no domínio público. Gravado por Leni. Querida, ao pé do leito derradeiro, em que descansas dessa longa vida, aqui venho e virei, pobre querida, trazer-te o coração do companheiro. Pulsa-lhe aquele afeto verdadeiro, que, a despeito de toda humana lida, fez a nossa existência apetecida, e num recanto pôs o mundo inteiro. Trago-te flores, restos arrancados da terra que nos viu passar unidos, e ora mortos nos deixa e separados. Que eu, se tenho nos olhos malferidos pensamentos de vida formulados, são pensamentos idos e vividos. Fim do poema. Lembrança de Morrer, de Álvares de Azevedo. Esta gravação LibriVox está no domínio público.
Gravado por Leni. Quando em meu peito rebentar-se a fibra que o espírito enlaça à dor vivente, não derramem por mim nenhuma lágrima em pálpebra demente. E nem desfolhem da matéria impura a flor do vale que adormece ao vento. Não quero que uma nota de alegria se cale por meu triste passamento. Eu deixo a vida como deixa o tédio do deserto o poento caminheiro, como as horas de um longo pesadelo que se desfaz ao dobre de um sineiro. Como o desterro de minha alma errante, onde fogo insensato a consumia, só levo uma saudade, é desses tempos que a amorosa ilusão embelecia. Só levo uma saudade, é dessas sombras que eu sentia velar nas noites minhas. E de ti, ó minha mãe, pobre coitada, que por minhas tristezas te definha. De meu pai, de meus únicos amigos, poucos, bem poucos, e que não zombavam, quando em noites de febre endoudecido minhas pálidas crenças duvidavam. Se uma lágrima as pálpebras me inunda, se um suspiro nos seios treme ainda, é pela virgem que sonhei, que nunca aos lábios me encostou a face linda. Ó tu, que a mocidade sonhadora do pálido poeta deste flores, se vivi, foi por ti, e de esperança de na vida gozar de teus amores. Beijarei a verdade santa e nua, verei cristalizar-se o sonho amigo. Ó minha virgem dos errantes sonhos, filha do céu, eu vou amar contigo. Descanse no meu leito solitário, na floresta dos homens esquecida, à sombra de uma cruz, e escrevam nela: foi poeta, sonhou e amou na vida. Sombras do vale, noites da montanha, que minha alma cantou e amava tanto, protegei o meu corpo abandonado, e no silêncio derramai-lhe um canto. Mas quando preludia a ávida aurora, e quando à meia-noite o céu repousa, arvoredos do bosque, abri as ramas, deixai a lua pratear-me a lousa. Fim do poema.